Tô num bar, hein, vovózona? É a dona do bar, é gata? Chegou tão songa, monga. Aquele quebradeiro tomando uma. Mas essa... Não, tudo de graça. Tudo free. Essa menina é esquisitíssima, não é não? Ela é. É estranho, de verdade. É. Tem uma cabeça, parece que vai soltar do corpo. Nada não, Cássia, relaxa, curta. Eu gosto, ela liga pra tá. Eita, fica bem. E para os meus braços e a mosca voando. E que é? Você é a Marioca! É a dona do bar agora! Mudou de direção! João, que pacotão, João! Quer que eu diga uma? Não, diga na rádio. Vai abrir na rádio. Bom, sim. Bota o rosto mais pra lá, tá muito em cima. Viu? Bota mais pra lá, vai pra trás, amor. Isso. Jacaré é muito das antigas, né, gente? Jacaré merece estar aqui. Mas olha, eu sempre dou, eu dou um salário por mês. Vocês sabiam? Eu dou. Tem gente ali que eu ajudo, o povo nem sabe, faz nem ideia. E vou pagar! Eu já tô de saco cheio. Que o povo ainda acha pouco, é que eu vivo chegando ovo de povo. Ai, tá puta que pariu. Enéas, tava brigando com minha Nicole na outra casa, foi? Não, eu tava conversando normal. Não, o pessoal da produção disse que tava brigando feio. Foi, né? Foi. Ela, ciúme. Ela tá muito doida de ciúme, né? Ah, eu não vi, não. Você deu motivo, né, Enes? Eu errei, né? Não, eu só dancei, não tem nada demais. Você só dançou? Pô, eu só dancei. Ó, eu só vi uma dela. Mas escute, a Andrea, ela é sonsa. Ela joga a pessoa no buraco, entendeu? Então, se ligue, porque aqui eles são assim. Eles, do mesmo jeito que eles iniciam o namoro, eles acabam. Então, entendeu? Fique de boinha. Você não tá com sua mulher? Minha mulher, eu falei. Na festa da toalha, fique de boa, fique do lado dela. Entendeu? Hã? Hoje, minha mulher. Hoje, a festa é hoje. Você tá aqui, Enéas? Esses dois aqui estão no ADR desde cedo, assim. Luan tá afastado, tá na vibe dele. Não sei no que tá rolando. Na rádio a gente vai descobrir como é que isso, o que aconteceu, o que vocês vão dizer, né? É, tá vendo? Aqui é assim. É assim. Aqui é cheio de armadilhas. Vacilou, se lascou. Vacilou, se lascou. É isso mesmo. Conversa com ela ainda. Mas vou conversar o quê? Cara, eu só dancei, eu tô muito triste. Passei um dia mal. Eu vi que você passou um dia mal. Viu? Eu vi. Dia mal. Não, só não sei hoje. Não, almoço, você não cair de fraco. Você não tá se cair, ninguém levanta. Não. Aqui é o seguinte, presta atenção. É cheio de armadilhas. É. Entendeu? Se você cair, já era, é brau. Mas eu só dancei, não fiz outra coisa. Mas aí eles ficam jogando coisinhas. É. A Jana chegou, você prefere Andréia ou eu? Você vai dizer, prefiro Andréia. Por mais que eu faça na resenha. Não, mas sabe como ela cantou? Se não existe Bianca, ele olha. Se não existe Bianca, ele olha. Olha assim, pode cantar ela, viu, Zé?
Gente, aqui o povo é babado. O povo é babado. Mas a noite hoje promete. E a raid vai começar. Tá tendo babado interno, externo delas. E lá em cima, a festa da espuma vai rolar solta. Todo mundo de toalha. Entendeu? Ali, ó. Estão construindo o consultório da psicóloga Cristiane Castro, amanhã entre ação. Tudo aqui. Vocês veem tudo acontecendo ao vivo, meu filho. Não, é o bastidor do real. Leandrinha sempre intacta, imóvel, jogando tudo. Olha a felicidade. Você botou gente bonita aqui, viu? Acho que é que a pessoa se alegre. Uma bota o rosto mais pra cá, senão você não, bota o rosto muito cima da cara. Muita gente bonita, meu irmão, aqui. Mas as mulheres estavam pedindo, amigo. Mas tem muito feio ainda, né? Aqui. Oxi. Tem muita gente bonita nessa edição. Da próxima, bota mais feias. É, né? Pra se alegrar um pouquinho. Mas, gente, tem que entender que feio vale por três. Entendeu? Muita gente bonita. Vou chegar um pouquinho, assim, tristeza, né? Você não vai chegar junto porque você é casada, amor. Mas eu falo, o que é bonito é bonito. Não, mas bota o rosto mais pra cá, você tá muito em cima da câmera. O que é bonito é bonito. Eita, não mexa com branca. Eu não digo nada, vai mexer. Moça, eu pego ela. Vai a peste. Dá engacetada, branca. Eita, eita, eita. É um tapa seco do branco. É. Eita. Chapado pra sempre tá aqui. Ela tem 60 anos. Vamos noite e dia. Vamos noite e dia. O amigo dela tá partido no meio. Bom, vamos acabar toda essa farrinha agora. Em 3, 2, 1.